E aí galera, sejam muito bem-vindos ao canal e vamos ver mais um videozinho, um passeiozinho para Lucena, daquele modelo que vocês já sabem que tem no canal e hoje está diferente, viu? Olha a chuva que a gente está pegando hoje, papai. Olha, vamos à contagem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aqui não tá não. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. E aí? Hoje vai ser diferente, viu? Partiu. Hoje vai ser bom. Hoje vai ser bom. Moto tu tem, viu? Então vamos embora, vamos ficar aí com as imagens, com as doideiras que vai rolar nesse passeio aí, que já promete ser diferenciado, viu pai? Caraca, meu irmão! Bicho, tem tanta moto, tem 30 motos quase. Tá punk, ó. Dá pra ir qualquer moto, pode confiar. Olha o toco. Chama! É não. Tem XRE apagando já? É não. Duas? Duas XRE já apagando? Oxê. Tá bom. Dale, Joe! E pressão agora! Eita, cara! Dale! É pressão aí, hein? Prozezinha! Botou furando, hein? Você é maluco, meu irmão! Vai torar já já. Ei, é bom uma cordinha pra amarrar, pô. Só tem maluco hoje, meu amigo. O negócio tá modelo Juliano Moreira hoje. Boa. Aqui tá diferente, tá difícil. Barrinho. É? Chama! Tá divertido. Olha. Tá divertido. Epa! Tem sabão, é? A cerveja tá engalhada ali. Chama! Desce a frente, bota a frente pra descer na vala, pô. Se for assim, vai fazer um X, a moto vai rodar. Ei! Opa! Já tombou pra um ladinho ali. Isso! Não tenta sair da vala, não. Se sair é pior, pô. Tá ligado? Chama no gogó! Bota o tênis pelo menos, pô. Caramba, foi diferente aí, viu?
Dale! Chama no gogó! É pressão a pobre, viu, pai? Eita, porra! Oxê! Que foi isso, homem? Eita, já tivemos umas 3, 4 quedas já, velho. Não sei nem contar mais. Bora! Chama! Dá ali no gogó! Pressão, papai! Chama, chama! É diferente, viu? Poxa, vai cair de novo. Ah! Volta pra moer! Chama! Botei maluco, viu? Olha aí, tá ligado aquelas fotos que tem dizendo? O mecânico, o ajudante, ó. Curioso tem, viu? Hoje tem curioso. Aí sim. Sempre tem um melzinho, né? Aqui tô só verificando como é que tá aí a calibragem dos pneus. Não é bronca não, viu? Oi! Ó a xingada. Ei, sempre tem um melzinho, viu? E agora? Bomba tem, tudo tem. É isso, pô. É o que dá botar a XRE perto, ó. Botou logo uma CB do lado, olha. Foi, botou uma CB do lado, até depois. Já era, pai. Tá mola, viu? Já olharam o fuzil, tava olhando o fuzil. Rapaz! E a moto pegou, porra! A gente mexeu em tudo, velho, mas acho que era só bico. Nossa, ele pegou essa coisa. Ó, pompa é pressão, pai. Oi? Quinta, vai com 100. Bora, aí o bicho começou. Aí, opa! Começou a engasgar. Aí, opa! Mão no canto e empurrando. Gasolina safada. Daqui a pouco o bicho ligou. Foi o posto, boy. Aquele posto, miséria. A missão hoje é passar esses dois carros aqui em cima, né? Vai dar merda, né? Mas olha quantos curiosos tem. A onda já morreu. Ei, engenheiro tem aqui, viu? De produção. A galera, ó, tem que passar aqui, porque aqui não sei o que e tal. Vamos ver, né? Desmatou a metade da mata aqui de pau pra botar. Nenê já tá olhando ali que vai dar merda. Bora. Cadê o pilota? Bora, bora, bora agir. Traca, traca. Traca, vai passar brincando aí, rapaz. Tá nem graça. Estão fazendo esse pantinho todinho. Estão fazendo esse pantinho todinho. Não vai dar nada. Vai ter tranquilo. Pé no canto. É. É um, é dois, pé no canto. É, tá errada não. Posso o Jimmy ter ficado já. Roda bem. 30 marchas pra empurrar. É. Ei, bora arriar, bora amarrar, sério mesmo? Ô, João, dá pra passar, João? O carro não é do cara, não é? Dá. A Pop passou. É, a Pop passou. Passa a família, né? Porque aí morre só o marido, né? Qualquer coisa. A família aí dando maior força. A família já abandonou, né? A família já abandonou. A família já abandonou.
Sabe que vem merda, a família sabe de tudo, rapaz. Ei, João, pegou o ortigo, eu tenho que mijar em cima aí. Aí é piloto, olha, olha a pressão. Botou o bracinho fora, aí é piloto, aê, aê. Ei, o cara conhece o piloto pela ginga, olha a cara do piloto. Aí é piloto, boa! Esse é piloto de verdade, viu? Um passou em 3 minutos, o outro passou em 25 segundos. Que porra foi isso? Queda do caralho. Caralho. Fizer engalhando. Eita caralho! Queda! Chama! Eita, caralho! Eita, caralho! Tá levantado, né? Pera aí, pera aí que levanta. Pega lá. Vai. Pega lá atrás. Pega lá. Não, vou deixar ligada. Liga, liga. Patinha de merda do caralho. Caralho, me segura. Vai, tá segurando, relaxa. Vai pelo outro lado, só pelo outro lado, só pelo outro lado. Aí tá alto pra caralho. Liga ele, liga ele, vai. Desligar e ligar a chave. Isso, aí, agora. Chama. Não caiu, você não caiu nada. Dale. Aqui.
espera que tá chegando. Vai. Cara. Caralho! Sai da frente, safado!